Olá pessoal, eu sou Billy Brandão, bem-vindos de volta mais uma vez ao meu estúdio e ao nosso canal. E pro vídeo de hoje, eu resolvi fazer uma coisa que eu acho que eu ainda não fiz aqui. Me falaram isso, que a maior parte do público da internet é uma galera assim que não tá num nível intermediário. Tem muita gente, inclusive, que tá começando a tocar agora. Então, o vídeo de hoje é especialmente dedicado a esse pessoal que tá começando a tocar. Então, o vídeo de hoje vai ser fácil, extremamente fácil, para você e eu e todo mundo curtir junto. E o vídeo começa logo depois da vinheta. Você sabe, eu vou repetir mesmo assim. Faz aquele carinho no cachorrinho, assina o canal, já deixa o like e já ativa o sininho das notificações. E eu volto já já. Eu vou focar em pontos que são realmente assim muito básicos do instrumento, mas mesmo que você já toque algum tempinho, vale a pena você assistir, porque quem sabe eu posso falar de alguma coisa aqui pra você seja uma boa ideia. Então vamos lá. Primeiramente, eu não estou com a guitarra. Eu vim fazer esse vídeo hoje de violão, porque eu achei que isso era mais fácil, porque também geralmente todo mundo que começa a tocar guitarra começa pelo violão. E se você, por acaso, começou direto pra guitarra, já fica aqui a minha primeira dica: toque violão. A princípio, eu defendo a ideia de que todo guitarrista tem que tocar um pouco de violão antes, porque os dois instrumentos são muito parecidos na sua construção, na sua forma de afinar, de como você faz os acordes, etc. Mas as características de cada um dos instrumentos é bem diferente, e eu acho que você tocando violão te dá uma formação muito mais sólida para você transformar esses conceitos e usar eles na guitarra do que se você fizer o caminho oposto. Então, se você já começou pela guitarra e não tem um violão, pensa nessa ideia. Vale a pena você investir, comprar um violão e praticar no violão. Então, vamos lá. Para quem tá realmente começando, eu vou falar como é o violão. 6 cordas, e a gente conta essas cordas de baixo para cima. Então é 1, 2, 3, 4, 5, 6. A 6ª corda é a mais grave. E as cordas são Mi, Si, Sol, Ré, Lá e Mi de novo. O violão, ele é comumente afinado em intervalos de quartas. Mas não precisa se preocupar com os termos técnicos, porque hoje eu só vou falar do que for fácil. Mas para você saber como afinar o violão, o jeito mais básico de afinar o instrumento, e que é também o mais fácil, é você vir até o 5º traste, que é esse aqui. Então a gente conta 1, 2, 3, 4, 5. E o som da nota, segurando o dedo aqui e apertando essa nota, vai ser igual ao da corda de baixo solta. E aqui já vem a primeira dica também, que eu acho que é importante para todo mundo, principalmente se você está começando, não usar um aparelhinho desses aqui, um afinador eletrônico de qualquer tipo. Eles são ótimos, eu uso eles direto, eles facilitam muito a nossa vida, e em especial quando você está tocando ao vivo e você não pode ter aquele silêncio para você ouvir as notas se afinarem entre si. Porém, eu acho que no estágio inicial a gente tem que afinar é o nosso ouvido, e a gente tem que começar a perceber as diferenças de afinação entre essas duas notas. Desafinado. Então a gente afina as cordas segurando sempre a nota no 5º traste e afinando a de baixo com o mesmo som, exceto, e aqui a pegadinha do instrumento, quando você chega na 3ª corda, na corda Sol, e você, em vez de apertar no 5º traste, você aperta no 4º traste. Isso é uma idiosincrasia do instrumento, né? Ele é construído dessa forma, onde a gente tem esses intervalos de quarta, como eu falei anteriormente, e só aqui a gente tem um intervalo de terça. Então, depois de você afinar a 2ª corda a partir da 3ª no 4º traste, você volta para afinar a 1ª corda, apertando a 2ª, de novo no 5º traste. Agora que nosso instrumento está afinado, vamos falar sobre tocar, que é o que viemos fazer aqui. Os acordes do violão e da guitarra, eles seguem 5 modelos básicos de acorde. Isso é uma coisa que é muito legal de você aprender, e não é difícil, é até bem fácil. Esses 5 desenhos de acorde, esses modelos, esses padrões, eu até já falei deles numa série de vídeos que eu fiz chamados Como Dominar o Braço da Guitarra. Recentemente eles foram rebatizados como Caged, porque é uma sigla em inglês para cada uma das cifras desse acorde. Apesar de eu achar esse método bastante eficiente, né, bem
resumido esse uso dessas siglas, a maneira como eu aprendi esses desenhos básicos, tem uma outra maneira de você chamar esses desenhos, que eu vou passar para vocês também, porque eu acho que é muito interessante a forma de pensar e ajuda a gente a depois localizar melhor os acordes. Mas vamos aos modelos dos desenhos do Caged. C-A-G-E-D. São cinco desenhos, como eu falei. Cinco desenhos básicos. Então, o primeiro desenho, C, significa Dó. É o Dó maior, que se refere a esse desenho aqui. O segundo desenho é o A, é o Lá maior, e é esse formato aqui. O terceiro, G, é Sol. É esse desenho aqui. O quarto desenho é o E, que significa Mi maior, que é esse aqui. E, finalmente, o D, que é o Ré maior, esse aqui. Então, esses são os cinco desenhos básicos de acorde que você tem que aprender. Mas como é que eu aprendi lá atrás, que eu acho que faz mais sentido pra gente pensar nos acordes a partir da nota mais grave deles, chamado o baixo do acorde. O baixo do acorde, geralmente, tá na nota que dá o nome do acorde. A menos que ele seja uma inversão, mas a gente não vai falar de inversões aqui hoje, porque isso não é um assunto... Mas como é que eu aprendi lá atrás, e que eu acho que vale a pena vocês também aprenderem assim, porque faz muito sentido. A partir da nota do baixo, de cada um desses acordes, a gente monta o acorde pra frente ou pra trás dessa nota. Pra frente ou pra trás como? Pra frente ou pra trás de onde está o baixo. Isso é uma definição puramente visual, ou seja, o baixo tá aqui... nesse desenho do Dó, e o acorde inteiro está montado para trás, ou seja, para as casas do braço, atrás de onde está o baixo do acorde. O baixo está aqui, na nota Dó, e as outras notas do acorde estão todas aqui, ó, para trás, nessa região aqui. Certo? Já o próximo acorde, que é o Lá, do Caged, já seria o quinta corda pela frente. Por quê? O Lá, a nota mais grave, está aqui, quinta corda solta, e o resto do acorde está todo montado para frente de onde está o baixo. O baixo está aqui e o acorde está aqui. Percebe como é fácil? Se eu fizesse mesmo Dó, quinta corda por trás e quinta corda pela frente, ele ficaria... I. O Dó, o baixo do acorde, continua no mesmo lugar. Num dos desenhos, ele é montado o resto do acorde por trás... e no outro ele é montado pela frente. Não é um pensamento mais interessante? Porque você realmente começa a ter uma visão pelo formato do acorde e não pela nota dele. Porque no caso do Caged, você está restringindo a visualização desse acorde aqui ao Dó, por exemplo. E no outro método é o quinta corda por trás. Então qualquer lugar que eu faça ou vai ser sempre quinta corda por trás. Sacou? Essa outra forma de pensar, os acordes do Caged seriam chamados de quinta corda por trás, quinta corda pela frente, sexta corda por trás, baixo em Sol, sexta corda, né? O acorde está montado por trás, sexta corda pela frente e quarta corda. Eu acho que isso aqui, mais pra frente, vai render mais frutos pra vocês. Esses cinco formatos básicos de acorde, eles são a estrutura base na qual todos os outros acordes vão ser montados. Mas aqui, a gente tá lidando com uma certa limitação, que é o fato de, por exemplo, todos eles serem baseados em acordes maiores, e nós temos também acordes menores. O problema é que alguns desses desenhos são fáceis de serem adaptados para as versões menores desses acordes, e outros nem tanto. Então, por exemplo, se você tem o Lá maior, ele é um acorde fácil de transformar em Lá menor. Basta você tirar esse dedo aqui, na segunda corda, que está fazendo a terça maior do acorde, e trocar por esse dedo aqui. Na mesma corda, um traste para trás. Vai transformar a terça maior em terça menor, e, portanto, o Lá maior vai virar Lá menor. Então, isso já é uma ideia sobre harmonia que você pode já internalizar e adaptar ela a outros acordes. Por exemplo, o Ré maior está aqui, que a gente aprendeu. E a terça dele está aqui embaixo. Terça maior. E como eu falei, basta descer meio tom, ou seja, um traste, uma casa do violão, da terça maior para trás, para cá. Ou seja, vira terça menor, Ré menor. Vamos fazer uma experiência? Mi maior, que a gente aprendeu. Letra E do Caged e o nosso sexta corda pela frente. Que tal você aí comparar o som
Mi desses que eu já ensinei e fazer o seu Mi maior aí e descobrir como transformar ele em Mi menor. Eu não vou dar essa resposta aqui por enquanto. Então, pause no vídeo, faz essa experiência aí, tenta achar o que está soando parecido com terça, mudar um traste, qualquer meio tom para baixo e ver se você consegue descobrir o Mi menor. A resposta está lá no final do vídeo. Esses três acordes são mais fáceis de você ter na versão básica deles, a forma deles maior ou menor. Já os outros dois que faltam, ou seja, o quinta corda por trás e o sexta corda por trás, não coincidentemente, os dois, com a formação desse estilo por trás, são mais difíceis de você fazer eles nesse formato com a terça menor. Então a gente vai deixar eles de lado por enquanto, porque afinal de contas a gente está focando aqui no que for fácil. Uma outra coisa que eu vou citar agora, mas a gente não vai falar aqui, é sobre pestana. O que é pestana? Bom, pestana, que é o que o pessoal em Portugal chama de barrinha, eu sei porque eu tenho alunos queridos lá, e essas coisas eu vou descobrindo, né? Isso aqui a gente chama de pestana, em Portugal chama de barrinha. É muito legal. A pestana eu não vou falar, porque a pestana já não é exatamente fácil. Ela é uma coisa que, quando a gente começa a aprender, dói pra aprender, né? O dedo, você faz força, é uma coisa difícil. Tanto é que existe até piada na comunidade, né, de guitarristas e violonistas perguntando, Fá maior é realmente um acorde necessário? Isso porque o Fá maior não existe no violão sem fazer o uso de uma pestana. Em qualquer uma das posições do Fá maior. Tem Fá maior aqui, tem Fá maior aqui, Fá maior aqui, tem até Fá maior aqui. Em todos eles tem pestana. Aqui no caso não é nem pestana, mas de qualquer forma é isso aqui. Mas por que eu tô citando isso? É só para você entender como é que funciona a mecânica do violão. Funciona da seguinte forma. Se a gente tem, por exemplo, esse Mi aqui, sexta corda pela frente, você tem que imaginar que essas notas todas estão com uma pestana fantasma, uma pestana invisível, sendo feita aqui atrás. Sendo feita, inclusive, por esse próprio osso aqui, né? O traste zero. Então, se isso aqui é Mi e a próxima nota depois de Mi é Fá, basta você andar todo mundo um traste pra frente, incluindo, é claro, as notas da pestana fantasma. Então, o Mi vira Fá. O Fá vira Fá sustenido. Que vira Sol, que vira Sol sustenido. E vira Lá, Lá sustenido. Si, Dó, Dó sustenido. E por aí vai. Tô mencionando esse fato aqui, apesar de que, repito, não vamos falar de pestana, mas para você ver como é fácil, extremamente fácil, você transpor, ou seja, você trocar o tom de uma música no violão, ou trocar o acorde. Se falarem para você, você precisa tocar Fá, e depois falarem, ah, não, não é Fá, não, é Sol. É a mesma coisa. Mas deixando de lado a pestana, vamos agora falar do que você pode tocar com esses cinco acordes básicos que você já sabe, que eu já te ensinei e você já aprendeu. Olha aí. Em música, quando a gente começa a aprender um pouco mais, a gente entende como é que um acorde se relaciona com o outro, né? Como é que eles se transformam numa tonalidade de uma determinada música, como é que funciona o chamado campo harmônico, ou seja, são os acordes que fazem parte de um tom ou de outro tom, que são, às vezes, são os mesmos acordes que fazem parte de dois tons diferentes. Mas, como a gente não vai falar de harmonia aqui hoje, porque a gente só vai falar do que for fácil, eu quero falar pra vocês de como vocês podem tocar, vou chutar aqui, sei lá, 80% de todas as músicas que existem no mundo com três acordes. Por quê? Você tem os acordes que fazem parte do tom, que são divididos em áreas diferentes. E não se preocupe, não vamos falar disso aqui agora. Mas só para você entender o conceito, qualquer música quer que você construa um movimento que gera algum tipo de tensão e resolução. Então a forma mais básica de música você já pode tocar com esses acordes que a gente já estudou. Dois deles, essencialmente, o Dó e o Sol. Por exemplo, toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria abrir a porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que pra eu ficar ouvindo. A vantagem de a gente conhecer mais de um tom é que a gente pode transpor isso, essa mesma relação que existe entre esses dois acordes, Dó e Sol, para um tom que fique mais fácil para nossa voz, né? Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria abrir a porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo.
Ou seja, entre o Lá e o Mi, você tem a mesma relação que entre o Dó e o Sol. São tons diferentes, mas a relação entre os acordes é a mesma. Ou seja, você pode tocar a mesma música em mais de um tom. Isso já é um passo adiante. Mas voltando ao nosso tom primordial, como eu mostrei para vocês, você pode tocar essa e outras músicas com apenas esses dois acordes. Quantas músicas você consegue pensar que se encaixam nesse padrão aí? Faz uma pesquisa, tem muita música com esses dois acordes só. Mas, verdade é que dois acordes só é uma coisa muito limitante. A gente precisa de um terceiro acorde aqui. Isso porque é uma pequena palhinha daquele outro assunto de áreas que é um pouco extenso, mas basicamente são três áreas, né? A gente tem a área tônica, que é a que descansa, que é a área do tom, ou seja, o acorde, né? No caso aqui estava em Dó. O acorde que descansa é Dó. O acorde que cria mais tensão é o acorde dominante, no caso de Dó, Sol. Que é aquele acorde que você ouve e você fala assim... Cadê? Eu quero, cadê? Aí você vai... Porque resolveu em Dó. E tem uma terceira área desses acordes chamada subdominante, que no caso de Dó é Fá. Pestana. Olha a barrinha aí. Pestana não vai rolar, por enquanto. Então, como é que a gente pode tocar isso em outro tom, sem a pestana? Porque a gente precisa desse acorde de quarto grau, né? Esse acorde subdominante, pra fazer a segunda parte, por exemplo, do Menino da Porteira. E corria a minha porteira, dadada, e a boiada ia passando, dadada, no companheiro, que Deus vá te acompanhando. Então a gente precisa desse quarto grau, né? É o terceiro acorde, né? Então a ideia, que é mais fácil, é você transpor isso para outros tons que a gente pode fazer essa música, usando somente esses cinco desenhos de acorde que a gente já conhece. Então se você faz em Lá, por exemplo, né? Quando você faz... Toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Irararararara, da boiada ia passando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vai lhe acompanhar. E nananana, eu não me lembro dessa lei. Então, aqui nesse outro tom, esse quarto grau que entra é o acorde de Ré. Então a gente tem esses três acordes aqui que você já toca essa música inteira. Lá, que é o acorde 1. Mi, que é o acorde 5. E o Ré, que é o acorde 4. E com esses três acordes, 1, 4 e 5, a gente toca muita música. Eu chutaria assim que 80%, pelo menos, das músicas do mundo revolvem em torno desses três acordes. E, obviamente, se você é um cara que nem eu, que gosta de blues e de rock, esse é como você toca o blues, né? Mas eu não quero falar sobre essa levada aqui de blues e rock, porque aí já é para um outro vídeo, um outro dia. Mas então, esses três acordes, o 1, o 4 e o 5, eles são o cerne básico de quase todas as músicas que a gente conhece. Outra forma de você tocar esses mesmos três acordes em outro tom é no tom de Sol, onde esse acorde aqui, naturalmente, passa a ser o 1, o Dó passa a ser o quarto e o Ré, o quinto grau. Então, só pra você ter em mente o mesmo exemplo do Menino da Porteira, ó. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, tarararara, figura de menino, nananana, depois vinha ele pedindo, pra que o berrante somou, se for eu ficar ouvindo, tarararara, a boiada ia passando. Obrigado, companheiro, que Deus vale acompanhando. Né? É a mesma relação entre os acordes. Outro exemplo para você ver como é que essa relação do 1, 4 e 5 tá em todos os gêneros musicais é, por exemplo, Three Little Birds, do Bob Marley. Don't worry about a thing, 'cause every little thing is gonna be alright. Woke up this morning with the rising sun. Three little birds singing at my doorstep,
singing sing song. This is my message to you. Mais uma vez, eu acabei de descobrir aqui, para minha surpresa, que apesar desse ser o tom mais comum de eu tocar essa música por aí, ela é ruim para eu cantar. Tem infinitas possibilidades e variações. Essa é a situação onde eu transporia ela, por exemplo. Don't worry. Olha como é mais fácil. About a thing. Olha que alegria. Every little thing is gonna be alright. Ei! Woke up this morning. Mesmo os três acordes. Feeling the rising sun. Three little birds. E por aí vai. E agora então que a gente já consegue tocar uma infinidade de músicas com esses três acordes, e lembrando, dos cinco acordes que a gente viu, a gente consegue tocar o acorde 1, 4 e 5 no tom de Lá, que fica 1, 4 e 5. No tom de Sol, que fica 1, 4 e 5. E no tom de Ré, que até por acaso não mencionei até agora, mas ele existe, é verdade, que fica 1, 4 e 5. E por que não nos outros dois tons que faltam? Ou seja, o Mi e o Dó. Bom, o Dó eu já mostrei, né? A pestana seria o quarto grau. 1, 4 e 5. E no tom de Mi, que seria 1, 4 e 5. Que é justamente o mesmo acorde aqui, né? Você vê 1, 4 e o 5. Você anda do 4 para o 5 aqui, ó. Mas no caso do Mi, tem até um pequeno truque, que aí eu vou passar um acorde um pouquinho diferente desses aqui no Si, ou seja, o quinto grau do Mi, já dá pra fazer o quinta corda por trás, porque como ele é um acorde dominante, você pode botar a sétima aqui e você ter esse acorde aqui, ó. Ou seja, você pode ter o quinto grau do Mi sem ter que fazer a pestana. Então, ó, um, quatro. Lembrei agora de Buddy Holly, Peggy Sue. Peggy Sue. Peggy Sue, da-da-da-da, Peggy Sue, da-da-da, da-da-da, da-da-da-da, Peggy Sue, Ó, um, quatro, cinco, sem pestana. É um pouco mais complexo de se fazer, ele tem um pouquinho mais de embolação nos dedos, mas já estamos agora já chegando aqui na parte final do vídeo, já dá para vocês pegarem os acordes um pouquinho mais complexos. Então nós temos o tom de Sol, de Lá, de Ré e até de Mi. Só não tem o tom Dó por causa do Fá, que aí não tem muita escapatória, tem que botar pestana mesmo.